And we come to you now with a quick request for support through our charity fund, Chance in Football. And there they are. Please welcome our players, everyone. The attendance for this match was 96,026. Substitutions taking place. Substitution.
Two added minutes has been indicated.
Il y aura 2 minutes de temps additionnel. Et les voici. Merci à tous d'accueillir nos joueurs. Le nombre de spectateurs pour ce match, 71 649. Changement pour la France. Le numéro 7, Griezmann. À sa place, le numéro 24. Changement pour la France. Le numéro 11. Le numéro 22. À leur place, le numéro 3. Le numéro 6.
Temps additionnel, 3 minutes.
E vamos dar todas as boas-vindas aos nossos jogadores. Este jogo teve uma assistência de 71.898 espectadores. Substituição para Portugal. Número 15. Abandona o relvado e vai entrar com o número 21. Marcou para a Inglaterra, aos 79 minutos de jogo, com a camisola número 9. Substituição para Portugal, número 8.
sai e vai entrar para o seu lugar com o número 23. Substituição para Portugal. Número 10. Abandona o relvado e vai entrar com o número 26. Vamos ter 3 minutos de compensação. Substituição para Portugal. Número 19. Número 6. Vão dar os seus lugares a número 5. Número 18. Vamos ter 1 minuto de compensação.
entre nós. Por favor, mantenha os votos de acoberto, pois vamos anunciar os vencedores da loteria de hoje.